Bem, pessoal, eu estou no final desse vídeo para agradecer pelos 500 inscritos. Estamos no meio caminho andado para 1.000 inscritos. Bem, agora eu não sei exatamente com quantos inscritos eu estou, mas eu acho que eu estou com 512, se eu não me esqueço. Muito obrigado! E bem, se nós chegarmos aos 1.000 inscritos até o final desse ano, eu vou gravar um vídeo bem especial. Então, por favor, se inscreva e divulgue o meu canal. Então é isso, valeu. Falou e fui. Tchau, pessoal.